Oi, crianças! Vamos começar o nosso vídeo da fogueira. Então, você já deixa separados seus 12 palitos e sua folha vermelha e amarela. Para facilitar, eu fiz um quadrado com tamanho de 11 centímetros de cada lado. Assim facilita você na hora de colar. E você vai precisar de cola. Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar os meus palitos e vou começar colando aqui na borda. Passar uma cola aqui. Desse lado e desse lado. E eu vou colocar 2 palitos. Um aqui e outro aqui. Depois eu vou pegar, olha só como é que é mais fácil no papel. Vou colocar cola nessa pontinha e nessa pontinha, nessa e nessa. No palito, não no papel, tá? Ó, cola no palito e vou colocando os palitos. E assim eu vou fazendo. Eu aperto para deixar secar. 4 em cada pontinha. E vou colocando ao contrário. De um lado e do outro. Aperto e vou colocar os outros. De um lado e do outro. Vou fazendo isso até terminar. Vou colar a última camada. E ficam 3 de cada lado. Colado. Ó, 3. E aqui também 3. Como você está com cola branca e não cola quente, você precisa dar um aperto nas 4 pontas para que fiquem colados. Depois que você fez isso, você vai pegar as 2 folhas brancas, as 2 folhas, você põe ou o amarelo de fora ou o vermelho de fora. Então você pega, eu peguei até aqui umas coisas legais, olha só, umas balas, coloquei no meio e fiz assim, ó. Depois que eu coloquei no meio do meu quadrado. Se você não tiver bala, ó, você aperta assim e ficou uma fogueira. Mas você também pode fazer sem a bala se não tiver bala. Ó. Você amassa aqui. E aí você pode até passar cola aqui no fundo, branco, para que você cole esse papel. Ó. Eu abro aqui, aperto para colar e fecho. E aí está a minha fogueira. Quero ver agora você fazer a sua. Mande fotos. Daqui a pouco eu volto.